E aí pessoal que segue o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva. Estou aqui de volta com mais um vídeo para o canal, trazendo aqui para vocês mais uma armadilha de sobrevivência. É, já estamos aqui com a forquilha fincada no chão. Essa forquilha está aqui desde a última armadilha que eu fiz, né? Deixei ela aqui fincada já para facilitar o processo aqui, né? Uma pecinha de bambu, que aqui vai ter um buraco onde vai travar o gatilho. Observe que ela é ocada aqui, ó, bambu. É, a manga vai ser nossa isca manga. Vai ter uma pecinha aqui atrás, aqui, ó, aqui atrás, para travar aqui essa pecinha. Vou encontrar por aqui por perto, ver se eu acho. Daqui a pouco eu volto. Achei aqui a pecinha, ó. Essa madeirinha que vai ficar aqui atrás. Já vou colocar ela aqui já, ó. Tá fazendo bem aqui. Vamos colocar ela aqui já. Ficar aqui, ó. Ela vai bater aqui, ó. Vai bater aqui. Entendeu? Então é muito importante que essa pecinha que bata aqui, ó. Quando o gatilho entrar aqui, ó, ele vai ficar assim, alto do chão. É, vamos agora fazer o processo da armação. Vou ensinar vocês como armar essa armadilha. Vamos lá. Aqui nós temos um gatilho, ó. Uma parte do gatilho, ela é maior que essa parte que vai entrar lá naquele buraco ali, ó. E outra parte é menor, que essa parte menor vai ficar aqui, ó. Você coloca ela aqui, a menor, e a menor vai, a maior vai lá, e você trava lá com aquele buraco lá, ó. Você trava essa pecinha lá, ó. Vamos travar. Tá aí, ó. Travou aqui. Agora o que fazer? Você vai fazer a laçada. Vamos fazer aqui a laçada, ó. Aqui na ponta você vai fazer um nó fixo. Vamos fazer aqui um nó fixo. Aqui, ó. Um nó fixo. Dá aqui para ele não andar, né? Tá aqui o nó fixo, ó. Aí esse nó fixo, você pega essa parte aqui, passa por dentro desse nó fixo, formando aí uma laçada. Olha só, uma laçada. Essa laçada você vai colocar aqui na plataforma. Você vai colocar em cima da plataforma, que vai ser essa pecinha que tá aqui travada, ó. Coloca aqui em cima. Tá entendendo? E você vai colocar a manga aqui embaixo. Coloca a manga aqui embaixo. É essa manga que vai atrair o animal pra cá, pra tentar comer essa manga. Não tem que tentar comer. Que desça essa pecinha, entendeu? Vou descer um pouco aqui pra deixar bem sensível o gatilho. Deixar bem sensível o gatilho aqui. Ao toque. Qualquer toque aqui, ele desarma e o animal fica pego. Tá vendo aí, ó? Desarmou. Aqui. Capturou meu dedo. Vamos armar novamente. Isso aqui é apenas imprevisto que acontece na gravação. Não vou nem tirar na edição, vou deixar aqui. Vamos armar novamente, ó. Aqui, coloca aqui, ó. Vou colocar. Deixar um pouco alto. Tá aqui, ó. Tá alto aqui da manga, ó. Beleza. Vamos agora armar novamente. Esse laçado aqui tem que vir aqui por trás, ó. Passar por trás. Você abre a laçada aqui em cima dessa pecinha. Com muito cuidado, porque ela está desarmando sozinha, entendeu? Está muito sensível. Tá aí. É importante que você faça uma laçada maior, entendeu? Meu volante é pequeno, mas quanto mais for maior a laçada aqui, ó, maior a chance de você capturar o animal. Aqui é apenas uma simulação, um vídeo educativo, deixei a laçada pequena. Pessoal, tá aqui, tá armado. Agora vamos fazer aqui um passeio panorâmico, mostrando detalhes da nossa armadilha. Vou tirar o lado do tripé aqui, ó. Tira esse lado do tripé. Vamos agora fazer um passeio panorâmico aqui, ó. Observe que aqui tá nosso gatilho, ó. Tá aqui travado dentro do buraquinho. Tá aqui a pecinha que tá levando essa plataforma aqui. Entendeu? Ele vem por trás. Encaixa aqui no buraco. Aqui tá laçado com a isca. Entendeu? É importante que você também faça um cercado. O cercado passa por aqui. Aqui por trás. Até chegar aqui, ó. Deixando apenas uma única entrada, que vai ser aqui à frente, aonde ele vai encontrar uma laçada. Vamos fazer aqui um passeio com o celular sobre ela. Olha só. De lado. Como é isso de lado? De por trás. Vindo pra frente. E mostrando a frente dela.
Aproveitando aqui, já peço a você que, se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de novos vídeos. Vídeo de animais, pescarias, dicas de sobrevivência na selva, como essa aqui, ó. Então, se você curte conteúdo de roça, natureza, animais, se inscreva aqui e ative o sininho das notificações. Agora vamos fazer aqui a simulação do desarme. É, como seria o desarme dessa armadilha aqui se fosse feita em uma situação real de sobrevivência. Para fazer a simulação, vou usar aqui um graveto, ó, uma pecinha que eu fiz na armadilha anterior. Tá aqui, ó, o entalho que eu fiz nela. Vamos fazer aqui a simulação. Seria mais ou menos assim: o animal vem, vai tentar comer aqui a fruta. No que ele tentar comer a fruta, vai mexendo essa pecinha aqui, ó, que tá travando o gatilho vai ser liberado, lá sobe, ele vai ficar preso ou pelo pescoço ou pela pata. Mais ou menos assim, ele vem, pisa aqui. No que ele pisar aqui, ele vem, pisa aqui, vem pisar aqui, ó, o que acontece? Aí, ó, ele fica preso pela pata e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva aí no canal ativando o sininho. Até o próximo vídeo.